Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Gente linda, paz de Deus a todos. Eu estou iniciando mais um vídeo aqui para este canal. Eu espero muito que vocês gostem, que vocês fiquem comigo até o final desse vídeo, se inscrevendo, ativando o sininho das notificações, para não perder mais nenhum vídeo que eu postar por aqui, tá bom, gente linda? A todos que estão chegando por aqui agora, sejam todos muito bem-vindos. Aqui é um canal simples, mas é um canal abençoado por Deus, tá? Se não for para mim ser bênção para vocês, gente, eu nem estaria aqui gravando vídeo para vocês. Eu quero transmitir tudo que é bom, tudo que é de paz para a vida de vocês. E tudo que eu venho aqui gravar para vocês, eu tiro como experiência para me contar para vocês, para que vocês também se identifiquem, né, com a pessoa que está aqui do outro lado. Como vocês sabem, gente, a internet é uma terra que a gente mostra o que a gente quer. A gente posta o que a gente quer, né? Mas, gente, é um meio de comunicação que muitas das vezes as pessoas ficam confundidas, né? E eu, gente, não vim aqui para deixar nada e nem ninguém confundido. Sempre que eu passo por uma situação difícil, eu venho aqui, sento, converso com vocês, exponho, conto, choro. Muitas das vezes me abro aqui com vocês, abro meu coração aqui para vocês, né? Mas é tudo com sinceridade mesmo, tá, gente? Não tenho uma vida perfeita, não tenho um casamento perfeito, não tenho filhos perfeitos, não sou perfeita, né? Tenho as minhas falhas, que são muitas, né? Mas em Cristo Jesus eu peço ao Senhor que Ele me transforme todos os dias e mude em mim, né? Porque quando o Senhor Ele fala, somos imagem e semelhança dele, o Senhor Ele não só apenas está falando de uma aparência, mas Ele está falando de um bom caráter, né? De uma pessoa verdadeira e sincera na presença de Deus, né? Mas, gente, hoje eu vim aqui conversar e abrir um pouquinho meu coração com vocês, porque é um assunto que, tipo, já passou, eu superei e eu tenho certeza que muitas pessoas também passam por isso, mas que de alguma forma às vezes fica remoendo ali dentro dela e isso acaba fazendo mal para você, para mim, né? Porque, gente, as pessoas que nos ferem, elas nem se dão conta, gente, que elas nos feriram, que elas nos magoaram profundamente, que elas tocaram na nossa alma, né? Mas glória a Deus, que Deus ele até permite que toquem na nossa pele, nos machuque, que toquem na nossa alma, que nos fira por dentro, sabe? Mas no espírito não. O espírito, o Senhor, ele conserva, né? Então todo aquele que está firmado em Cristo Jesus pode até passar por tribulações, pode até passar pela enfermidade, pode até passar pelas dores, mas o Senhor, ele preserva o espírito, né? Bom, no mês de janeiro eu quero ser breve, eu quero entrar sem entrar muito também, tá bom? Porque não vale a pena nem citar nomes e nem ficar falando especificadamente tudo o que aconteceu, tá, gente? No mês de janeiro, era o mês do meu aniversário e era um mês de muitas expectativas. Um mês que eu planejei viajar, um mês que eu planejei fazer algumas coisas, planejei fazer festa, planejei muitas coisas, né? Mas, como eu sempre digo, nem tudo que a gente planeja é o que o Senhor ele tem para as nossas vidas, né? Um sonho, e quando eu acordei, o Senhor falava nitidamente no meu ouvido: vai ter culto de ação de graça. E eu falei: ai, que glória, né? Vou fazer um culto de ação de graça, vou fazer um almoço, um churrasco, vou convidar amigos, família, vou convidar pessoas próximas, pessoas não tão próximas, mas que fazem parte aqui da minha vida, do meu convívio, né? Porém, gente, quando chegou o mês de janeiro, foi um levante tão grande sobre a minha vida, foram tantas flechas, foram tantas setas lançadas sobre o meu coração, para mim parar, para mim desanimar, para mim retroceder, para mim desanimar total mesmo, sabe? E um certo dia, eu conversando com uma pessoa, e essa pessoa falou para mim que não fazia festa de aniversário porque era uma bobeira, né? As pessoas às vezes estão ali, mas não porque gostam da gente. Estão ali apenas para ver mesmo de fato como que vai ser para depois sair falando. E festas, vocês sabem, quanto mais você faz, você pode fazer de tudo, gente. Pode não faltar nada, pode ter um banquete maravilhoso, mas sempre alguém vai sair falando, né? E quando essa pessoa falou isso para mim, ela não sabia, né, que eu ia fazer
uma festa, que eu ia fazer um culto, né, de ação de graça, ia ter convidados especiais para adoração. Era tudo que eu desejava ali do fundo do meu coração e Deus sabe o quanto eu desejei e almejei fazer isso, né? Porém, naquele momento que ela falou isso, eu senti que ela foi muito usada de Deus, porque ela não sabia de nada e ela falou isso. E eu falei assim: é verdade, eu não vou fazer festa, eu vou apenas me reservar. Vou procurar um lugar para mim passar o dia do meu aniversário. E a gente até fez uma viagem, a gente foi para Caraguatatuba, né? Tem até vídeos aqui, tudo. A gente foi para Caraguatatuba, passamos 2 ou 3 dias, se eu não me engano, lá em Caraguá, e foi uma bênção, sabe, gente? Graças a Deus. Mas meu aniversário, ele foi numa segunda-feira. Na segunda-feira tinha alguns compromissos, tinha algumas coisas para mim fazer. E eu fiz tudo, cumpri tudo que eu tinha que fazer e tudo. Mas, gente, quando o inimigo, ele quer nos ferir, quando ele quer nos abater, ele faz de tudo para nos parar, sabe? E bem no dia do meu aniversário, eu fui humilhada, colocada no chinelo, lá no chão mesmo, sabe? E aí, com tudo isso, eu não me toquei da humilhação, sabe? Porque eu senti a fala, mas eu falei assim: ah, tem nada a ver. Mas passado-se ali o momento e tudo, eu senti de fato que era comigo e que era para mim mesmo aquilo, sabe? E eu senti assim, gente, uma tristeza tão grande no meu coração, que eu me senti tão impotente porque eu não sou uma pessoa que eu revido da mesma forma que a pessoa faz comigo, né? A palavra do Senhor, ela fala que quando um irmão te bater numa face, você ofereça a outra face. Então, eu fiquei quieta, silenciei, chorei, porque aquilo para mim foi tipo, em todo momento eu ficava pensando: Deus tem muito mais. Deus vai fazer algo tremendo. Deus vai fazer algo melhor para minha vida. Então, eu não fiquei focada naquela humilhação, naquilo que fizeram comigo, sabe? Eu foquei no alvo, eu foquei em o que Cristo tinha para minha vida, eu foquei em que Jesus tinha preparado para mim. E ali, gente, eu descansei no Senhor, sabe? E eu falei para Deus uma coisa muito, muito assim de mim mesmo, que quando eu tô magoada com uma pessoa ou quando uma pessoa ela me fere, ela toca profundamente na minha alma, eu falo para Deus, eu dobro meu joelho e eu falo para Deus, falo: Deus, não deixa eu ficar com o meu coração inflamado com ela, com ele, não deixa. Eu quero estar em paz. Eu quero viver em paz. Eu quero ter paz, né? E às vezes pessoas que não estão em paz ou que não têm paz, elas vão fazer de tudo para tirar a sua. Então, foque no seu propósito. Foque naquilo que Deus tem para a tua vida e não permita que nenhuma humilhação que lhe foi lhe direcionada venha te paralisar, porque o que mais Satanás ele faz é inflamar os nossos corações contra pessoas da nossa própria família, contra pessoas próximas, contra os nossos mesmo, né? Mas ore ao Senhor e peça ao Senhor que ele blinde o teu coração, blinde os teus pensamentos, blinde a tua cabeça, para que você não venha deixar isso descer pro teu coração. Porque coisa ruim é quando você guarda mágoa, é quando você guarda sentimentos ruins dentro de você. Então, esse vídeo eu quero dizer para você: libera tudo que você tiver que liberar. Libera toda a humilhação que você passou, libera perdão, libera, vive o novo de Deus para a tua vida. Deixa que daqueles o Senhor ele toma conta, sabe, gente? E eu acredito que Deus ele tem um propósito na vida daqueles que fizeram isso, porque de alguma forma, gente, de alguma forma, as pessoas estão olhando para nós. Elas estão nos observando o tempo todo. A palavra do Senhor, ela diz que é uma nuvem grande de testemunha que nos rodeia. Então, a gente tem que ser espelho para as pessoas, né? Por mais que a gente tenta
ou por mais que a gente queira revidar, nós não vamos conseguir, porque o Senhor, ele nos dará força para vencer todas as guerras. E como é que nós vencemos as guerras? Com as mãos? Com o nosso esforço? Não. Nós vamos vencer as guerras e as batalhas com oração, com jejum, entregando nos pés do Senhor. E o Senhor, ele estava apenas forjando um pouquinho mais o meu caráter. Logo em seguida, meu aniversário foi dia 22 de janeiro. Logo em seguida, dia 9 de março, meu filho sofre um acidente. Quando a gente acha que a gente passa por uma humilhação, por uma dificuldade, às vezes a gente acha que vem uma dupla honra, que Deus vai entregar uma bênção muito grande nas nossas mãos, sabe? Só que não é isso que o Senhor, ele vai fazer por nós. Ele vai trazer é paz para o nosso coração. Ele vai trazer discernimento, alegria, sabedoria para nós, sabe? E com tudo isso, quando aconteceu o acidente do meu filho, eu fiquei muito mais forte do que eu imaginava que eu ia ficar. Então eu precisei passar por tudo aquilo para me ser forte. O Senhor, ele sabia como me forjar. Ele sabia como me preparar para o dia mau. E assim também não é diferente na sua vida. Deus, ele tem as suas maneiras de trabalhar. Então pega essa humilhação que fizeram com você. Pega tudo isso que fizeram com você e apresente ao Senhor. Apresente nos pés da cruz. Apresente a Jesus. Porque você vai ter paz, não só com você, mas você vai ter paz com o teu irmão que te feriu. Hoje, graças a Deus, eu tô muito em paz. Porque, gente, o Senhor é isso. Ele nos faz enxergar coisas boas. Então, começa a olhar para as pessoas também como Cristo olhou, né? Porque na minha falha, eu ia falar, poxa vida, né? Que isso não é de Deus, né? Mas Deus, ele permite pessoas nos ferirem para nos forjar. E hoje eu tô lidando muito bem com isso, gente. Eu tenho aprendido tanto, porque eu sempre digo aqui, sabe? Se humilhar para ser exaltado, não é isso, gente. Não é você ser humilhado por uma pessoa, é você se humilhar perante ao Senhor. E quando a gente se humilha perante ao Senhor, quando a gente coloca a nossa cara no pó para orar, o Senhor, ele abençoa as nossas vidas. Então, entregue todos os teus problemas, todas as tuas preocupações, todas as pessoas que te humilham, que te humilharam, que fizeram com você coisas que você jamais fariam com elas. Apresente ao Senhor. Sabe por quê? Porque, assim, para me terminar o vídeo, gente, às vezes a gente fere sem imaginar que nós estamos ferindo. Às vezes a gente magoa sem imaginar que a gente está magoando. Então isso pode acontecer com a gente também. Então isso vale para nós pensarmos: opa, peraí, fizeram isso comigo, mas eu não preciso fazer isso com o meu próximo, né? Isso serve de lição para nós e que nós venhamos aprender com tudo isso. Que diante de uma humilhação, que diante de uma dificuldade, o Senhor, ele está nos ensinando, nos forjando e nos capacitando para algo muito melhor e para algo maior que ele irá fazer sobre as nossas vidas. Então confia no Senhor, entrega tudo isso nas mãos do Senhor, porque para Deus nada é impossível. Não é sobre a pessoa, é sobre você, é sobre quem você é na presença de Deus. Amém? Que Deus abençoe a todos vocês. Eu espero que esse vídeo possa ter falado no teu coração. Eu espero que esse vídeo possa alcançar pessoas que estejam necessitadas nesse momento. Eu não sei o tipo de humilhação que você viveu, que você vive. Eu só sei te dizer uma coisa: que Deus, ele tem o melhor preparado para você. E que tudo que você passou vai servir de lição lá na frente para você contar para alguém como testemunho e como superação de tudo que você passou e de tudo que você viveu. Tá bom? Que Deus abençoe a todos vocês. É um vídeo que eu quis gravar aqui para vocês, gente, abrindo um pouco o meu coração, porque às vezes a gente não passa para vocês, mas às vezes quando a gente fica um pouco sumida, é porque muitas coisas acontecem, né? E eu sempre falo, eu quero vir contar bênçãos para você, como que eu passei, como que eu superei, como que eu supero. E se eu vou ter dificuldades, com certeza vou ter, gente, mas Jesus, ele sempre será o meu alvo e o meu foco. Então, todo aquele que for levantado para atrapalhar o chamado, o ministério, o propósito que Deus tem sobre a minha vida, eu vou deixar tudo nas mãos do Senhor. Amém? Que Deus abençoe a todos. Um ótimo dia, uma ótima semana para todos vocês. Que o Senhor prepare uma semana repleta de muita bênção, de muita paz, de muito amor
para todos nós. É o que eu desejo do fundo do meu coração para todos vocês. A paz de Deus a todos e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Não esquece de avaliar e se inscrever no canal, tá bom? Se você ficou até aqui, é porque você já é inscrito, né? Então, muito obrigada pelo teu carinho. Um beijo no coração de todos vocês. A paz de Deus.